Chair, CJ. Snoop Doggy Dogg and Dr. Dre is at the dope. Ready to make the next one. We're about to rip shit up. Give me the microphone first so I can bust like a bubble. You know you in trouble. Ain't nothing but a G thing. Maconha, caralho, chegou a tropa. Fumar chimarrão? Dá. Vai lá. Tá no cabelo. Peraí. Ah, ele queria cortar o cabelo hoje pra ir pra escola. Quer que eu corte? Roubaram meu cabelo. Tem que ficar branco. Aí, tem até maquininha, quer cortar, gente, viu? Se quiser, ó, aproveita que tá disponibilizando. Mando logo a zero. O cara manda um febenzinho, mano, tem que ver. Bala. Febenzinho, ainda nosso logo travados motos. Travados motos. O que passa na cabeça? Travados motos. Alguém sabe outro sabor de piojo? Dá um beijo, dá um beijo, manda um beijo pra câmera. É bicha. 20 inscritos. Eu prometo que não vou chorar. Você vai deixar mesmo secador? Meu cabelo aguenta a paz. Que nem Zé Val. Opa! Ave Maria, doido! Seu cabelo aguenta. Opa! Cabelão! Olha aqui! Meu Deus, o que foi que eu fiz com minha vida, Jesus? Eu tô chorando. Caralho, eu sou um merda mesmo! Olha aí, ó, este elemento cara de pau. Nossa, bigode roxo. Eu adoro ficar roxo. Olha essa aqui que é nova, hein, tropa. Acabamos de inventar. Ah, tem demência. Eu tenho um probleminha. Tá bom, cara. Tá bom, gente. Oi!
amiguinho. Agora é o coraçãozinho aí, ó. Olha o coraçãozinho aqui, ó. É bicha. É bicha. Vai chegar cantando no nosso palco, Pablo Vittar. Seu amor. Você bateu no Vasco, meu amor. Vai dar no Guardião. Ah, atropelei o cachorro. Meu Deus. Pegou. Vai quebrar os ossos dele. Mano, eu perdi o dente. Drogas, tô fora. Pego minha bike e vou embora. Acabou, tchau. Acabou, pai. Acabou, tchau. Acabou, pai. Acabou, tchau. Acabou, pai. Véio, parece que vai ter um desenho animado do nada, tá ligado? Fiz um bagulho muito engraçado nisso, mano. Saca aí, saca aí. Yeah, yeah, yeah. Oh. Tem uma Glock esperando por mim. M4 gritando meu nome. Mirei pro lado, o embaixo é com sonda. Bate de frente, porrado, né, homem? Calibre 12, eu só falo de arma. Deve ser porque eu só durmo com ela. Eu amo minhas caras, eu não amo mais ela. Fuck, bitch, salve, mano, predela. No passado, só eu sumi, mas eu vou ter mais por cima. Eu tô fazendo pros meus irmãos.